E aí, pessoal, eu sou a Libassi e eu tô aqui para convidar vocês para assistirem a nossa nova websérie, Um Casal Nada Normal. Eu faço a personagem Laura, que é a esposa. Ela é meio paranoica, ela é uma personagem de risco com relação ao Covid-19. O Sabino Tavares, ele faz o meu marido, que é o Marcelo. O personagem dele, então, é o Marcelo, é o marido. E o roteiro e a direção da série é do Sabino Tavares também, meu grande amigo e diretor, e agora também ator. E então, eu tô aqui para convidar vocês para que vocês curtam o canal do YouTube, que é Um Casal Nada Normal. E também curtam a página do Face, que é Um Casal Nada Normal também. Não, também não, Um Casal Nada Normal. E daí, a série, ela se passa então, é um casal que está em quarentena. E como a Laura, ela é de risco, ela fica isolada, meio paranoica. Então, ela fica com o quarto. E o Marcelo fica com a sala. Ambos moram juntos, porém, enquanto estão na quarentena, eles ficam em quartos em peças separadas. Bom, então tá, é isso. Eu espero que vocês curtam. Então, curtam lá, comentem, compartilhem e espero que vocês deem boas risadas, porque a série é bem engraçada, viu? Um beijo e vejo vocês lá. Até mais. Ah, esqueci, agora eu lembrei. Em breve, o terceiro episódio. Ó, até lá então. Beijo.